Rádio Pão da Vida. O som da vida. Pão da Vida, Jesus em primeiro lugar, renovando a energia, trocando emoções, trazendo de volta alegria em nossos corações, a qualquer hora. Muito bem, meus amados, queridos de Deus, a paz do Senhor Jesus, estamos aqui em mais uma oração de poder. E há poder na oração. É importante a gente lembrar disso, irmãos, porque a nossa arma, a arma do crente, é a oração, é o jejum. E essa arma que Deus nos deu, da oração, do jejum, da nossa fé, ela tem um valor extraordinário e um poder devastador para destruir as hostes malignas. Você veja bem que Jesus Cristo disse: tem casta de demônio que só pode ser destruída pelo poder do jejum e da oração. E nós precisamos ter consciência disso, porque do contrário a gente vai lutar desarmado. Já pensou um guerreiro ir à guerra desarmado? Ele pode até ir, mas ele vai só para ser derrotado. Nós temos que ver que aqui a palavra de Deus que eu coloquei aqui, Jeremias 29:12, então me invocareis, ireis e orareis a mim, e eu vos ouvirei. Por isso que eu costumo dizer que não tem oração que Deus não escuta. Que a única oração que Deus não escuta é a oração que não é feita. Quando nós buscamos a Deus em oração, nós estamos entregando para Ele a nossa situação que nós estamos vivendo. E é muito importante saber que o nosso Deus é um Deus que escuta, e é um Deus também que toma providências. O nosso Deus, ele tem prazer em escutar a oração dos crentes, prazer em abençoar seus filhos, suas filhas. E nós precisamos ter essa consciência. E a oração desse horário das 18 horas é uma oração muito especial, porque esse horário ficou conhecido como o horário em que Deus vinha falar com o homem e com a mulher. Era o horário em que Deus vinha falar com Adão no Jardim do Éden, na virada do dia. O que é a virada do dia? Era saindo do dia e virando para a noite, 6 horas da tarde, 18 horas. Era o horário em que Deus vinha ter com Adão e com Eva. Por isso que esse horário é muito significativo. Por isso que eu coloquei neste horário a oração de poder. Porque quando Deus vinha, ele vinha dialogar com Adão, ele vinha falar com ele. Ele vinha ouvir o que ele tinha a dizer, mas ele também vinha dizer o que ele queria dizer para Adão. E é nesse horário que nós queremos orar por você, pela sua família, dizendo a você que não desista da sua família. Não desista, porque Deus tem coisas grandes para fazer na vida de vocês. A palavra do Senhor diz em Tiago capítulo 5, nos versículos 17 e 18, Elias era humano como nós. Ele orou fervorosamente para que não chovesse, e não choveu sobre a terra durante 3 anos e meio. Orou outra vez e os céus enviaram chuva e a terra produziu seus frutos. Por que que a palavra está dizendo? Ele era um homem como nós. É para nós sabermos que assim como Deus ouviu a oração de Elias, ele vai ouvir também a nossa oração. Por isso que a palavra de Deus diz: pode muito as orações de um justo. Que orações são essas de um justo? A oração de quem foi justificado, quem foi perdoado pelo sangue de Jesus. A oração do crente, do homem e da mulher crente. João 14:13 diz: e tudo que vocês pedirem em meu nome, isso farei, a fim de que o Pai seja glorificado no Filho. E se me pedir alguma coisa em meu nome, eu farei. Jesus está dizendo assim: olha, peça porque eu vou dar. Quando Deus disse: bata, a porta se abrirá, peça que eu darei, ele está falando exatamente daquilo que nós pedimos a ele, e ele tem prazer em dar.
A palavra de Deus, ela é muito pura, ela é muito sincera. A oração, ela cura as enfermidades. Em Tiago capítulo 5, versículo 16, a palavra diz: portanto, confessem os seus pecados uns aos outros e orem uns pelos outros, para que vocês sejam curados. Muito pode, por sua eficácia, a súplica do justo. Esse confessar os pecados não é você sair contando seus pecados para todo mundo. As pessoas entendem isso de forma errada. Não é isso, irmãos. Até porque tem coisas da sua vida particular que, se você contar, vai escandalizar os irmãos e pode até correr no ouvido, na boca de um e de outro, e você vai ficar numa situação difícil. Esse confessar é reconhecer as fraquezas, reconhecer que você também é pecador. Não, meu irmão, eu também sou fraco, eu também erro, eu também tenho as minhas falhas. É isso aí. Pecados nós confessamos para Deus, que Ele sim tem o poder para perdoar. A oração, ela liberta. Em Marcos 9:29, diz assim: Jesus respondeu: esse tipo de espírito só pode ser expulso por meio da oração. Você veja como a oração tem poder, e é um poder destruidor. E a palavra que eu quero deixar aqui para você é que a oração, ela faz você visualizar os milagres, ver os milagres de Deus na sua vida. Olha aqui, Jesus respondeu: eu asseguro que, se vocês tiverem fé e não duvidarem, poderão dizer a este monte: levanta-te e atira-te no mar, e assim será feito. E tudo o que pedirem em oração, se crerem, vocês receberão. Mateus 21 e 22. Mas, pastor, o que é que eu preciso fazer para receber de Deus essas tão gloriosas bênçãos? Mateus 7:7 responde: peçam e será dado, busquem e encontrarão, batam e a porta será aberta. Então nós vamos orar agora, amados. E nessa oração nós vamos pedir a Deus que Deus abençoe a sua casa, a sua família, o seu lar, o seu trabalho, o seu emprego, que Deus estenda a mão sobre você, sobre sua vida, que Deus o abençoe poderosamente. Quero pedir a você que nessa hora ore comigo agora. Vamos orar falando assim para o nosso Deus: Senhor, Senhor, nós somos fraquinhos, Pai. Nós somos tão pequeninos e nós reconhecemos, Deus, a nossa fraqueza, as nossas imperfeições, Pai. Mas, Pai, o que alegra o nosso coração é saber que Tu és um Deus misericordioso, um Deus cheio de bondade, Deus, um Deus que nos compreende, Pai. Por isso, Pai querido, Deus amado, nós estamos aqui para pedir, Deus, em nome de Jesus, que o Senhor possa abençoar poderosamente, Pai, a toda a Tua igreja, a Teus filhos e filhas que estão comigo nesta oração. Deus, aqueles que nos acompanham, que abençoam esta obra que é Tua, que é do Teu coração, os inscritos no canal, aqueles que compartilham, aqueles que convidam as pessoas para vir aqui assistir o culto, para vir aqui, Deus, ouvir a Tua palavra. Eu quero pedir a Tua bênção, Deus, sobre suas vidas. Eu quero pedir, Pai, que o Senhor olhe com um olhar de misericórdia para as suas famílias, que o Senhor dê a eles e a elas, Senhor, acima de tudo, o perdão, mas também, Senhor, as bênçãos que estão precisando. Pai, as portas de emprego abertas. Senhor, a restauração do lar, da união, do amor. O amor que se esfriou por muitas razões, o amor que se distanciou, o amor que se abandonou, Deus, aqueles filhos e filhas, Deus, que já não estão mais, Senhor, caminhando como o Senhor gostaria que caminhassem, mas estão frios, abatidos, tristes, desiludidos. Mas a Tua palavra diz que Tu és o Deus que renova, Pai. É a Tua palavra que diz que Tu és o Deus que renova. É a Tua palavra que diz que Tu és o Deus que faz tudo novo. Tu és o Deus que faz coisas grandes, maravilhosas. Por isso nós estamos aqui, Paizinho querido, Deus amado, para pedir, para suplicar, que a Tua mão esteja estendida a abençoar cada um, Senhor, cada uma que está aqui conosco agora. Oh Deus, nós sabemos que Tu tens prazer, Deus, em abençoar os Teus filhos e filhas.
Nós sabemos que o Senhor tem alegria na alma, no coração, para abençoar teus filhos e filhas. Por isso é que nós queremos pedir, Senhor, enche-os da tua santa e maravilhosa presença e dá a todos a certeza da tua misericórdia. Eu quero aqui, no nome de Jesus, abençoar os casais, os filhos, Pai. Abençoa as tuas filhas que estão grávidas e que estão com medo dessa gravidez de risco. Algumas até que já tiveram o diagnóstico médico e estão com medo de perder o seu filhinho, a sua filhinha. Mas Pai, Tu és Deus. E a Tua palavra diz que Tu és o Deus do impossível, Tu és o Deus que tudo pode, que nada, Senhor, pode, Senhor, tirar dos Teus filhos as bênçãos que o Senhor tem para dar. Por isso é que nós queremos pedir, Pai, que o Senhor abençoe a cada uma dessas famílias que nos acompanham, que nos ajudam, que fazem a obra junto conosco. Abençoe, Senhor, nossas moderadoras e moderadores. Abençoe nossos dizimistas, ofertantes, teus filhos e filhas, que com amor no coração trazem seus dízimos e ofertas para a glória do teu santo e maravilhoso nome. Paizinho querido, Deus amado, abençoe a todos, meu Pai. No nome santo de Jesus Cristo, é o nosso pedido e nossa oração. Muito obrigado, Senhor, por tudo. Grande e poderoso é teu nome, Pai. É teu nome, Jesus. Muito bem, amados, daqui a pouco começa na Igreja Pão da Vida o nosso Janeiro Profético. Esse Janeiro Profético vai ser hoje, quinta, amanhã, sexta, sábado e domingo. Nós estamos orando pelo azeite e vamos orar esses 4 dias com azeite no altar, toda a igreja orando para consagrar o azeite a Deus. Os irmãos sabem que o azeite é símbolo do sangue de Jesus Cristo, símbolo do Espírito Santo. E as pessoas que forem no culto domingo, elas vão receber o azeite gratuitamente, ninguém paga nada na Pão da Vida. E nós vamos hoje estar falando sobre família. Nós pedimos aos irmãos que trouxessem suas famílias para a igreja. Nós vamos estar impondo as mãos e abençoando essas famílias. Porque você tem percebido que nos últimos tempos a família tem sido muito atacada. A minha e a sua família, nossas famílias têm sido atacadas demais. Nossas crianças, meu Deus. E nós precisamos revesti-las de poder e do poder de Deus para guardá-las debaixo da sua santa presença. E por isso que eu estou convidando você a acompanhar. Pastor, gostaria tanto de estar aí, mas você está em casa, pode acompanhar por aí, orar por aí, receber as bênçãos aí onde você está, em qualquer lugar do Brasil ou do mundo. Tá bom? Então, que Deus abençoe a sua vida, Deus abençoe a sua família. Até mais tarde no culto. Vamos estar juntos, louvando, adorando e abençoando as famílias e profetizando vitória na sua família, na minha família, na família de todos. Fiquem na paz, beijo no coração, Deus abençoe a todos. Inscreva-se aqui no canal, ajude o canal a crescer. É muito importante você se inscrever e é muito importante você dar o joinha para dizer que ama as orações, ama orar conosco, tá bom? Aí nós vamos ter o culto. Às 10 horas tem a campanha Promessas de Deus, e à meia-noite, 2 horas depois, tem a campanha que nós estamos fazendo no Ore Comigo, campanha, sua campanha no Salmo 91. Fique na paz. Deus abençoe a sua vida, Deus abençoe a sua família. Amém.